Oração a São Bento, São Jorge e São Miguel, proteção contra inveja, traição, bruxaria e tentações. Você sabia que existem orações capazes de afastar a inveja, neutralizar feitiços, proteger contra traições e ainda fortalecer a mente contra tentações diárias? Hoje eu vou compartilhar uma oração poderosa a São Bento, São Jorge e São Miguel, 3 intercessores que, unidos diante de Deus, podem mudar a sua vida e blindar seu caminho contra todo o mal. Fique comigo até o fim e descubra a oração que pode transformar sua proteção espiritual. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, guardião de tantos que buscam amparo contra os males visíveis e invisíveis, intercessor diante do Altíssimo, venho hoje com humildade abrir minha alma diante de Deus, pedindo que seu olhar atento nunca se afaste de mim. Sei que os caminhos da vida muitas vezes são cercados por inveja, mas intenções e desejos impuros que não partem do coração do Criador, mas sim de corações contaminados pela vaidade e pela cobiça. Trago a certeza de que sua presença poderosa junto a Deus pode erguer uma barreira firme contra todo olhar invejoso lançado contra mim. Peço que cada seta de inveja lançada contra minha existência seja interceptada e neutralizada antes mesmo de tocar minha vida, e que a justiça de Deus brilhe sempre mais forte do que qualquer sombra levantada contra mim. São Jorge, soldado vitorioso, que enfrentou dragões e não recuou diante das trevas, invoco a sua coragem para que me acompanhe em cada passo. Há inimigos que não aparecem com lanças, mas com palavras venenosas, pensamentos distorcidos e desejos contrários à paz que busco. Que a espada espiritual que empunhas, iluminada pela justiça de Deus, esteja sempre pronta para cortar toda raiz de inveja lançada contra mim. Que cada olhar maldoso seja dissipado diante da luz divina que, por sua intercessão, cobre minha vida. Que nenhum projeto do inimigo consiga prosperar, e que cada intenção contrária seja transformada em vazio, incapaz de me tocar. São Miguel Arcanjo, príncipe das milícias celestiais, defensor de todos aqueles que clamam por proteção, levanto meu coração diante de Deus pedindo sua intervenção contra a inveja que meu pior inimigo busca lançar sobre mim. Que sua espada flamejante esteja à frente de cada batalha invisível, que sua voz de comando aos exércitos celestes faça recuar todos os espíritos que alimentam a inveja e a maldade. Que ao meu redor esteja sempre o círculo de luz que protege os que confiam no Senhor, para que a inveja que nasce no coração de quem deseja meu mal não encontre espaço, não encontre caminho, não encontre terreno fértil para agir. Ó Deus Todo-Poderoso, que conhece todos os pensamentos antes mesmo que sejam formados, que sonda as intenções humanas e sabe diferenciar o que nasce do amor e o que nasce do veneno do pecado, ouça esta oração feita com fé. Sei que a inveja é como um veneno silencioso que destrói tanto quem a lança quanto quem a recebe. Por isso imploro que, pela intercessão de São Bento, São Jorge e São Miguel, a inveja que meu pior inimigo tenta colocar sobre mim seja anulada. Que todo olhar enviesado e toda palavra carregada de maldade não encontre efeito algum em minha vida, que seja como fumaça levada pelo vento diante da grandeza da sua presença. Peço ainda que a inveja não me alcance através de mentiras, difamações ou injustiças, que nenhuma arma levantada contra mim prospere, que nenhum laço se feche ao meu redor, que nenhum projeto contrário à sua vontade seja firmado. Que os que desejam me ver cair sejam confrontados pela luz da sua verdade, e que compreendam que o mal jamais terá vitória diante de quem se refugia em Deus. Que a inveja de meu pior inimigo não tenha lugar em minha casa, em meu trabalho, em meus relacionamentos, em minhas conquistas, em meus sonhos. Que seja expulsa e derrotada antes mesmo de tentar se aproximar. São Bento, recordo sua oração tão conhecida contra todo o mal e peço que essa proteção me acompanhe hoje e sempre, que cada tentativa de inveja se transforme em nada e que, onde houver planos obscuros contra mim, surja a presença do Senhor desfazendo cada trama. São Jorge, recordo sua vitória diante dos dragões e peço que sua vitória seja também a minha, que cada tentativa de meu inimigo seja esmagada pelo poder divino. São Miguel, recordo sua batalha nos céus e sua vitória contra os anjos caídos, e peço que sua vitória se manifeste também em minha vida, para que nenhum espírito de inveja ou de maldade tenha poder sobre mim.
Deus eterno, sei que não é apenas proteção que devo buscar, mas também a graça de viver em paz e sabedoria, para que eu não seja dominado pelo rancor ou pela desconfiança, mas siga firme sabendo que quem caminha com o Senhor não precisa temer a inveja de ninguém. Que em meu coração não haja espaço para ódio, mas apenas para a confiança de que sua justiça é maior que a maldade de qualquer inimigo. Que minha vida seja sempre guiada pela sua vontade, e que minha mente e meu espírito estejam guardados, para que eu não me deixe abalar pela inveja que outros tentam lançar. São Bento, São Jorge e São Miguel, intercedam para que minha vida seja cercada de luz, e que todo o mal que meu pior inimigo deseja para mim se transforme em oportunidade de crescimento espiritual diante de Deus, sem jamais me atingir. Que os céus estejam abertos sobre mim e que cada passo que eu der seja sustentado pela presença do Altíssimo. Que eu seja protegido contra a inveja hoje, amanhã e sempre, até o último dia de minha vida, e que em tudo eu possa testemunhar que o poder de Deus é maior do que qualquer sombra lançada contra mim. Ó glorioso São Bento, guardião fiel contra toda maldade que procura rondar os que confiam no Senhor, levanto minha voz diante de Deus pedindo sua intercessão, pois sei que nada escapa ao olhar divino e nenhuma traição permanece oculta aos céus. Carrego em minha vida as marcas das injustiças, as feridas deixadas pelas ações daquele que, movido pela inveja e pelo rancor, procurou atingir-me por caminhos de engano e falsidade. Mas confio que, com sua presença diante do trono do Altíssimo, posso ter o coração protegido contra as consequências dessas ações e a alma sustentada pela paz que vem de Deus. Que cada traição que foi tramada contra mim seja anulada diante da luz divina, e que tudo que foi arquitetado em segredo contra minha vida não tenha efeito, pois maior é a justiça do Senhor do que as ciladas erguidas pelo inimigo. São Jorge, guerreiro de Cristo, que em sua história demonstrou coragem e fé diante de desafios terríveis, volto meu coração para sua intercessão. Sei que há batalhas que não são travadas com espadas de ferro, mas com mentiras, manipulações, tramas ocultas e falsos testemunhos. Meu pior inimigo já buscou me destruir através da traição, desviando a confiança que um dia existiu e usando o engano como arma para tentar me enfraquecer. Que sua espada, guiada pelo poder de Deus, seja símbolo da justiça que corta pela raiz todo o laço de falsidade lançado contra mim. Que nenhum engano criado para me prejudicar tenha sucesso e que cada traição seja transformada em testemunho da fidelidade do Senhor em minha vida. São Miguel Arcanjo, príncipe das milícias celestiais, defensor dos que clamam pelo auxílio divino, peço que sua espada flamejante continue abrindo caminho diante de mim. Que sua voz ressoe nos céus como ordem contra todas as legiões que incentivam traições, enganos e armadilhas. Que todo o peso que essas traições procuraram colocar sobre meus ombros seja retirado pela misericórdia do Senhor, e que minha vida seja erguida novamente sobre a rocha da verdade. Nenhuma palavra de mentira terá poder sobre mim, nenhum gesto de falsidade prevalecerá, nenhum plano secreto será capaz de me destruir, pois com a sua intercessão e o poder de Deus, estou guardado contra todos esses males. Deus eterno, que conhece os corações e não se deixa enganar por aparências, sei que cada traição que me atingiu já é conhecida por ti antes mesmo de se concretizar. Não peço apenas proteção contra os atos passados de meu inimigo, mas também que minhas feridas internas sejam saradas pela sua presença. Que as lembranças de cada traição não se tornem amarras que prendem meu espírito, mas lições que me conduzam a uma vida mais próxima de ti. Que minha confiança seja restaurada, que minha fé se mantenha firme e que nenhuma dor causada por engano seja maior do que o amor que derrama sobre mim todos os dias. Peço também que os que se levantaram contra mim, alimentados pelo veneno da traição, reconheçam que seguiram caminhos de escuridão. Que eles entendam, por meio da verdade que vem de Deus, que o mal não triunfa sobre o bem. Que suas palavras mentirosas caiam por terra diante da justiça celestial, e que sua arrogância seja vencida pela humildade da cruz. Não busco vingança, mas peço que a justiça divina se manifeste, para que toda traição seja desfeita e que a verdade se levante em meu favor. São Bento, que em sua vida conheceu o poder da oração como escudo contra ciladas, esteja ao meu lado quando eu me sentir cercado por enganos. São Jorge,
que em sua caminhada não se intimidou diante de gigantes e feras, inspire-me a não temer quando mentiras forem lançadas contra mim. São Miguel, comandante dos exércitos celestes, seja meu defensor quando as batalhas invisíveis tentarem enfraquecer minha fé. Juntos, diante do trono de Deus, sejam intercessores para que eu permaneça firme, mesmo após as traições que já enfrentei e aquelas que ainda possam ser planejadas contra mim. Que cada traição seja transformada em oportunidade de fortalecimento espiritual, que cada palavra dita contra mim se torne sem valor diante da verdade de Deus, que cada gesto oculto feito para me prejudicar seja iluminado e anulado pela luz divina. Que minha vida continue sendo protegida e conduzida pelo Senhor, que nenhuma sombra lançada por inimigos consiga obscurecer os planos que Deus tem para mim, que nenhum falso testemunho seja capaz de apagar o propósito divino que me acompanha. Deus fiel, que nunca abandona seus filhos, sustente-me diante de cada traição, fortaleça minha fé diante de cada injustiça e ajude-me a permanecer em paz, mesmo quando meu inimigo tentar se levantar contra mim. Que eu não me perca em rancores, mas confie que a justiça divina é perfeita e não falha. Que meu coração se mantenha sereno, que minha mente esteja livre dos venenos da inveja e da falsidade, e que minha vida seja sempre um reflexo da sua presença. São Bento, São Jorge e São Miguel, agradeço por suas intercessões constantes e peço que continuem diante de Deus lembrando meu nome, pedindo que eu seja guardado contra as traições, protegido contra as armadilhas e sustentado pela graça divina. Que ao final de minha caminhada, possa testemunhar que mesmo quando fui alvo de traições, o Senhor me sustentou, me protegeu e me conduziu em vitória. Ó glorioso São Bento, santo de paz e discernimento, cuja vida ensinou a buscar Deus acima de qualquer rumor do mundo, apresento diante do Altíssimo meu coração cansado de comentários maliciosos e narrativas distorcidas que meu pior inimigo espalha. Conhecedor da fragilidade humana e da grandeza divina, peço por intercessão para que cada palavra lançada contra meu nome perca efeito e se torne inócua, e para que a luz da verdade ilumine cada canto onde a mentira tenta se esconder. Que minha mente permaneça tranquila e confiante, que minhas emoções fiquem sob domínio da sabedoria do Senhor, e que minha reputação, tantas vezes colocada em dúvida por intrigas, seja cercada por proteção constante. Que nenhum cochicho maldoso encontre abrigo ao meu redor, que nenhuma narrativa distorcida ganhe espaço, que nenhum boato seja considerado válido por aqueles que conhecem minha caminhada. Que, pela misericórdia divina, tudo o que é dito para me diminuir perca o brilho falso que ilude, e que a clareza do céu traga à tona o que é real, sólido e justo. São Jorge, guerreiro que não temeu feras nem ameaças, coloco sob sua intercessão minha dignidade e meu bom nome. Há línguas que se agitam com prazer quando se trata de me atacar, há ouvidos ávidos por novidades ruins, há ambientes onde o que é falso circula com rapidez, como o vento que varre os lugares sem pedir licença. Que sua coragem me alcance para que eu não sucumba diante da pressão de intrigas, que eu não reaja no impulso, que eu não caia na armadilha de responder com a mesma moeda, mas que eu atue com prudência e serenidade, sabendo que a justiça de Deus não se atrasa e não falha. Que as lanças invisíveis de calúnia e difamação se quebrem antes de tocar minha história, que cada acusação sem base seja neutralizada pelo peso da verdade, que cada palavra distorcida perca credibilidade. Onde houver conluio para me prejudicar, que o próprio ambiente se torne desfavorável à mentira. Onde houver julgamentos apressados, que surja tempo suficiente para apuração. Onde houver más intenções, que o Senhor converta os cenários em aprendizado e avanço, sem permitir que minha vida seja esmagada por maldade. São Miguel Arcanjo, príncipe das milícias celestiais, peço sua intervenção firme e vigilante para que eu não seja atingido por discursos maliciosos, para que eu não seja enredado em armadilhas articuladas por quem deseja minha ruína. Ordene, com autoridade concedida pelo Deus Altíssimo, que toda estratégia de difamação se desfaça, que toda reunião secreta montada para manchar meu nome seja esvaziada, que todo relato falsificado perca audiência. Que o céu se abra sobre mim em favor de uma ampla clareza, que pessoas-chave, com poder de decisão e opinião, tenham acesso à informação correta,
que lideranças e responsáveis por avaliações enxerguem os fatos como realmente são, que portas que pareciam fechadas pela influência de boatos se abram novamente quando a realidade vier à tona. Que eu seja guardado em meus ambientes de trabalho, família, amizades, comunidade, na vizinhança, em qualquer espaço onde meu inimigo procure plantar insinuações. E que, diante da proteção divina, cada tentativa de me reduzir a uma caricatura construída por fofocas caia por terra, e que meu valor, concedido por Deus, sobressaia com discrição e constância. Deus eterno, que vê o que acontece em público e em sigilo, que ouve o sussurro e conhece o silêncio, que lê intenções antes que se tornem atos, coloco minha história em suas mãos e peço que se manifeste com justiça. Não se trata de orgulho ferido, mas de dignidade necessária para continuar servindo e trabalhando sem que mentiras roubem minha paz. Que a verdade, que não é barulhenta, mas firme, encontre caminho entre conversas e reuniões, entre mensagens e relatórios, entre opiniões e decisões. Que os que me julgaram sem análise passem a buscar evidências, que os que me acusaram sem base sintam o peso da consciência e recuem, que os que ouviram boatos por curiosidade se arrependam do prazer em notícias ruins. E que eu, diante de tudo isso, não me torne refém de mágoas ou ansiedades, mas caminhe com coragem, confiando na sua condução. São Bento, cuja cruz lembra que Cristo é vencedor, interceda para que minha linguagem seja limpa, minha escuta seja criteriosa, meu comportamento seja coerente, meu contato com os demais seja inteiro e transparente. Muitas vezes, uma palavra mal colocada pode ser distorcida, um gesto mal interpretado pode ser usado como munição, um silêncio necessário pode ser lido como confissão. Por isso, peço prudência em minhas atitudes, equilíbrio em minhas reações, serenidade para lidar com perguntas capciosas, habilidade para explicar sem alimentar ainda mais confusão. E peço também que, quando eu precisar me defender, eu faça com inteligência e respeito, sem agressividade, sem cair em provocações, sem replicar a mesma estratégia de quem me quer mal. Que minha postura, afinada com o Evangelho, seja testemunho concreto de que o bem é mais sólido do que qualquer rumor. São Jorge, que em meio à ameaça sustentou fé inabalável, traga ao meu espírito disciplina, constância e esperança. Que eu mantenha meu foco em minhas responsabilidades e projetos, que eu não abandone planos por causa de ataques injustos, que eu não desanime quando me sentir cercado por olhares desconfiados. Faça com que cada área da minha vida permaneça ativa e organizada. Finanças em ordem, tarefas cumpridas com excelência, prazos respeitados, relações cuidadas com verdade, saúde preservada, descanso adequado. O zelo nas pequenas coisas também é proteção, pois quem diligentemente cumpre sua missão constrói reputação sólida, capaz de resistir a ventos contrários. Que, pela graça divina, minha rotina seja uma resposta silenciosa às acusações, uma demonstração diária de credibilidade. São Miguel, guardião das portas do céu, posicione-se à frente de cada conversa estratégica onde meu nome estiver em pauta. Onde houver tentativa de me excluir por boatos, que a mão de Deus me coloque novamente no circuito certo. Onde houver tentativas de manipular percepções, que o Espírito de verdade inspire quem precisa decidir. Onde houver relatórios, pareceres, avaliações, reuniões de equipe, conselhos e comissões, que a integridade prevaleça. E se algum documento, mensagem ou gravação foi usado de modo distorcido, que, por ação da providência, surjam registros, testemunhas e dados que restaurem o que foi comprometido. Que a proteção celestial feche o caminho do engano e mantenha aberto o fluxo da justiça. E que eu viva sem medo, confiante, mesmo quando não enxergo todas as operações invisíveis que o céu realiza em meu favor. Deus misericordioso, acolha também minha necessidade de purificação interior. Palavras maldosas não atingem apenas a reputação externa. Muitas vezes tentam corroer a autoestima, o ânimo, a perspectiva, a alegria, o senso de missão. Peço cura emocional para não carregar pesos que não pertencem a mim, para não internalizar culpas que não são reais, para não aceitar rótulos que não correspondem à minha identidade diante de Deus.
Que minha memória seja renovada, recordações de humilhações e constrangimentos em ambientes públicos, mensagens maldosas recebidas, olhares carregados de suspeita, risos irônicos, conversas atravessadas, que tudo isso perca o poder de me paralisar. Que eu possa escolher, todos os dias, a serenidade que vem do céu e a firmeza que nasce da confiança no Senhor. E, quando eu for tentado a revidar, que sua mão me detenha, lembrando que justiça verdadeira nasce na sua presença. São Bento, coloco sob seu amparo as pessoas que comigo convivem, para que não sejam contaminadas por intrigas. Que familiares, amigos, colegas e parceiros sejam preservados desse veneno. Se algum deles foi influenciado por narrativas falsas, que a bondade de Deus lhes dê lucidez e coragem para reconhecer engano sem vergonha ou culpa, apenas com a honestidade de quem ama a verdade. São Jorge, peço que ambientes onde a fofoca próspera percam atrativo, que conversas sem fundamento se tornem constrangedoras para quem insiste nelas, que líderes desestimulem esse hábito destrutivo e promovam cultura de verificação responsável. São Miguel, se houver tramas em canais digitais, redes sociais, grupos de mensagem, que anjos do Senhor impeçam a circulação e promovam correções públicas quando necessário, com sabedoria e moderação. Senhor, agradeço pelos pequenos sinais que aliviam o coração, um colega que confia, um gestor que escuta com atenção, um amigo que defende minha ausência, um familiar que me acolhe, um cliente que reconhece meu trabalho, um desconhecido que não se deixa levar por boatos. A soma desses gestos compõe um manto de proteção que me lembra que o bem não é silencioso por fraqueza, mas por maturidade, e que, quando fala, faz eco na consciência com nitidez. Permita que eu seja instrumento de paz, que minha boca não seja veículo de maledicência, que meus ouvidos não se tornem depósito de rumores, que minhas mãos não reproduzam mentiras em telas e papéis. Que eu aprenda a dizer não a conversas destrutivas, a valorizar o silêncio sábio, a cultivar diálogo honesto e respeitoso. E se for necessário comparecer diante de autoridades, comissões ou instâncias formais para esclarecer fatos, que eu conte com orientação do alto, preparo eficiente, documentos organizados, comunicação clara, postura serena e um espírito sem ressentimento. Que a cada passo eu honre a verdade com firmeza e gentileza, sem atacar pessoas, mas enfrentando o erro com lucidez. Que o Senhor, por meio da intercessão de São Bento, São Jorge e São Miguel, estruture meus argumentos e me dê senso de tempo oportuno, para não falar além do necessário e também não silenciar quando a palavra certa é instrumento de justiça. São Bento, santo da regra e do equilíbrio, mantenha meu interior unido, sem fraturas. São Jorge, santo da coragem, sustente meu ânimo quando o cansaço bater. São Miguel, líder celeste, cerque-me com vigilância contra insinuações e armadilhas. Que eu atravesse este período sem me tornar amargo, sem perder a capacidade de confiar, sem abandonar a fé no bem. Que, terminado esse tempo de provação, minha vida esteja ainda mais alinhada à vontade de Deus, minha reputação esteja limpa, minhas relações estejam restauradas, e minha boca traga palavras de gratidão. Deus de verdade, Deus que ama a justiça, acolha esta oração. Que o que foi distorcido venha à clareza. Que o que foi inventado perca a voz. Que o que é autêntico permaneça de pé. Que o cuidado do céu repouse sobre mim, hoje e sempre, e que minha história seja testemunho de que a verdade pode até caminhar com passos calmos, mas avança sem retroceder. Que, por sua graça, eu volte a respirar leveza, trabalhar com alegria, conviver com segurança, sonhar com confiança. São Bento, São Jorge e São Miguel, permaneçam diante de Deus lembrando meu nome. Que meu pior inimigo, ao perceber que intrigas não produzem os frutos que deseja, abandone esse caminho e encontre oportunidade de arrependimento e mudança. E que eu, como homem que busca o Senhor, mantenha o coração atento à própria conversão diária, guardando minha língua, vigiando meu pensamento, conduzindo minhas mãos apenas ao que constrói. Assim, com humildade e determinação, seguirei adiante, protegido pelo céu, iluminado pela verdade, sustentado pelo amor divino.
Ó glorioso São Bento, cuja vida testemunhou a presença viva de Deus nas batalhas invisíveis, me aproximo com humildade e fé para pedir intercessão diante do Altíssimo. Como homem que carrega no peito marcas de provações e que sente o peso de intrigas e ações ocultas orquestradas por quem deseja meu mal, clamo para que toda bruxaria, feitiço e magia obscura feita em meu nome seja desfeita, neutralizada e incapaz de alcançar minha pessoa. Peço que a luz que procede do Senhor atravesse cada sombra em que rituais, intenções malévolas e trabalhos noturnos foram tramados, para que nada do que foi preparado para me atingir tenha poder sobre meu corpo, minha mente, meu espírito, meus sonhos e minha família. Que todo alvo lançado contra mim retorne vazio e sem efeito, como vento que não encontra abrigo, e que o mal não encontre caminho onde pisar. São Jorge, valente defensor contra o que oprime, estende tua espada simbólica sobre essas obras feitas às minhas custas. Que a coragem que inspiraste aos fiéis se transforme em vigilância e proteção para minha vida, para meus lares, para meus projetos e para aqueles que comigo caminham. Onde havia encontros secretos, conselhos traçados em oculto, oferendas destinadas a ferir, que a clareza divina apareça e exponha o vazio do mal, desfazendo vínculos com o passado sombrio que tentou me prender. Que eu consiga caminhar sem temor por estradas que pareciam contaminadas, abrindo itinerários de paz e segurança. Que não haja nenhuma continuidade nas intenções hostis e que a paz se restabeleça, permitindo que a verdade e a retidão reinem onde antes prevalecia a falsidade. São Miguel, príncipe das hostes celestes, ordena diante do trono que todo laço imposto por artes negras se quebre agora, sem postergação. Comanda que os anjos de luz cerquem meus passos, que sejam sentinelas firmes ao redor do meu leito, do meu trabalho, dos meus encontros, das minhas decisões, das conversas que me dizem respeito. Que nenhum símbolo, nenhum objeto ou qualquer energia deslocada por influência aberrante permaneça conectado a mim. Onde quer que rituais tenham sido realizados, que a autoridade do céu transforme o espaço em chão limpo, propício ao bem e à renovação. Que a presença protetora seja perceptível não por espetacularidade, mas por segurança serena, pelo peso da tranquilidade que retorna ao viver cotidiano. Deus eterno, que conhece o íntimo do ser humano e todas as intenções secretas, acolhe este pedido feito em verdade e com coração contrito. Não se trata apenas de evitar dano, trata-se de restaurar equilíbrio, recuperar dignidade e reencontrar serenidade para honrar a vocação dada. Que a minha mente se liberte de temores que nascem de descrença e que meu olhar volte a focar no trabalho, na família e nas amizades que edificam. Afastar o que foi lançado contra mim implica também renovar o ânimo para não ceder à suspeita generalizada, nem ao desejo de retrair-me do convívio. Que eu possa retomar rotinas com confiança, sem permitir que lembranças de técnicas obscuras estabeleçam raízes no coração. Peço, Pai, sabedoria para discernir quando for preciso agir com prudência e firmeza diante de sinais, sem alimentar pânico e sem propagar inquietação. Dá-me palavras certas quando for convocado a explicar, documentos e testemunhos que ajudem a restabelecer a verdade nas situações que exigirem luz. Que a paciência acompanhe o processo, pois nem sempre a revelação é imediata, mas a justiça do céu opera de modos que muitas vezes fogem ao cálculo humano. Sopro de calma para o espírito, clareza para a razão e resistência para o corpo. Que o sono volte sereno, que os sonhos não sejam arma do medo, que o dia a dia se torne novamente espaço de trabalho bem feito e de relações firmes. São Bento, guia dos que buscam equilíbrio, auxilia-me a manter espiritualidade sadia, oração frequente, alimentação regulada, disciplina no descanso, palavras controladas e gestos que edifiquem. Que rituais pessoais, leituras e práticas familiares sejam instrumentos de paz e não portas abertas para inseguranças. São Jorge, lembra-me de agir com retidão e de não entregar a maledicência poder de resposta, não retribuindo com a mesma moeda. Que a atitude seja de defesa serena, clareza ao explicar e silêncio sábio quando o silêncio é a melhor resposta. São Miguel, caminha comigo nas decisões que interferem na minha segurança, na segurança de quem amo e no ambiente laboral. Que a presença celeste seja um escudo invisível porém eficaz.
Que a proteção pedida não seja apenas para mim isoladamente, mas para os vínculos que me sustentam, parentes, companheiros de trabalho, amigos leais, vizinhos e todos que compartilham espaço e tempo comigo. Livra essas pessoas de serem afetadas por retaliações, de serem envolvidas em narrativas que não lhes dizem respeito, de se tornarem alvos por proximidade. Que, se necessário, aqueles que foram usados como instrumentos de influências danosas encontrem caminho de clareza e se afastem do ódio, reconhecendo o erro e optando por mudança. Se houver arrependimento sincero, que a reconciliação seja possível e prudente, orientada pela justiça que cura. Senhor, receba gratidão por pequenos sinais de bem que vêm surgindo, gestos simples de solidariedade, apoio silencioso de quem não se deixa levar por mentiras, portas que se abrem novamente, contatos que permanecem fiéis. Sustenta-me para que eu possa também ser presença de apoio para outros que enfrentam tempos sombrios. Que esta situação sirva como oportunidade para maior dedicação ao bem comum, fortalecendo o caráter e praticando caridade com discernimento. Que a experiência transforme inquietação em compromisso renovado com a verdade e com a caridade prática. E quando as sombras tentarem retornar, lembra-me dos nomes que aqui invoquei: São Bento, São Jorge e São Miguel. Que sua intercessão se faça presença contínua e que a proteção se renove a cada amanhecer. Que eu siga como homem consciente de suas responsabilidades, cuidando do que é meu com prudência, defendendo o justo com serenidade e cultivando o bem como testemunho. Que, por fim, eu encontre descanso autêntico, circulação de paz nas relações, capacidade de sonhar sem medo e energia para construir dias melhores, sempre sob a guarda do Senhor. Ó glorioso São Bento, São Jorge e São Miguel, santos que carregam em suas histórias o testemunho da coragem, da disciplina e da vitória sobre o mal, venho neste momento com humildade diante de Deus, pedindo vossa intercessão para que as tentações que surgem dia após dia não encontrem espaço em minha mente. Sei que o inimigo procura brechas para me desviar daquilo que é correto, oferecendo atalhos sedutores que me levam ao erro, pintando caminhos que parecem atraentes mas escondem armadilhas. Reconheço a fragilidade humana, sei que sozinho não consigo resistir a tudo, e por isso me volto ao céu, pedindo amparo constante para não me deixar seduzir pelo que destrói. Que cada pensamento negativo, cada desejo distorcido e cada inclinação contrária à vontade de Deus seja interceptada antes mesmo de criar raiz em mim, para que a minha vida seja conduzida pelo que é justo e verdadeiro. São Bento, cuja vida foi marcada pela disciplina espiritual e pela busca contínua do equilíbrio, interceda diante de Deus para que minha mente seja protegida contra as influências que tentam desviar meus pensamentos. Que a cruz que traz em sua memória seja a lembrança viva de que Cristo venceu todo o mal e que nenhum ataque contra um coração disposto a seguir a Deus consegue se sustentar por muito tempo. Que cada impulso errado que tentar me dominar se dissipe diante da presença divina, e que meu coração seja nutrido por serenidade e discernimento. Que as tentações que parecem ganhar força em momentos de solidão ou de fraqueza não encontrem espaço fértil em minha vida, mas se tornem inócuas como sombras diante da luz. São Jorge, guerreiro vitorioso, que ergueu sua espada contra dragões e monstros que representavam o mal, traga para minha vida a coragem necessária para não ceder quando as tentações surgirem. Pois muitas vezes elas não vêm com aparência assustadora, mas com disfarce de prazer, com voz que seduz, com aparência de vantagem. Proteja-me para que eu não caia nas armadilhas do inimigo, para que minha mente não se curve diante da pressão dos instintos e dos desejos desordenados. Que eu consiga reconhecer o perigo antes de me deixar atrair, que eu perceba os sinais de risco antes de me perder, que eu mantenha firme o propósito de viver segundo o que Deus deseja. Que minha vida seja marcada não por quedas diante das tentações, mas por vitórias silenciosas, conquistadas com disciplina e fé. São Miguel Arcanjo, príncipe dos exércitos celestes, defensor contra os espíritos malignos, esteja sempre diante de mim com sua espada flamejante, cortando pela raiz toda influência obscura que tenta me arrastar para longe de Deus. Sei que muitas vezes o inimigo não atua apenas em gestos visíveis, mas planta pensamentos insistentes, insinuações sutis, convites repetidos que, com o tempo,
podem se tornar prisões. Por isso clamo pela sua proteção constante, para que cada seta lançada contra minha mente seja quebrada, para que nenhum pensamento contrário à pureza da fé encontre espaço em mim. Que os anjos que o acompanham guardem minhas noites e meus dias, meus momentos de intimidade e meus encontros com os outros, para que eu não me deixe conduzir pelo erro. Deus eterno e misericordioso, que conhece meu coração melhor do que eu mesmo, sabe das minhas quedas e conhece minhas fragilidades, peço que não permita que as tentações que me cercam dominem minha vida. Sei que não há homem que não seja tentado, mas também sei que aquele que confia em ti encontra caminhos de escape. Dá-me discernimento para escolher o que é bom, coragem para rejeitar o que é nocivo e constância para não retroceder. Que minha vida não seja marcada por quedas constantes, mas por aprendizado, superação e proximidade contigo. Que eu não seja dominado pelos instintos que me conduzem para longe do bem, mas que minha mente esteja sempre orientada para o que constrói, para o que santifica, para o que fortalece a caminhada espiritual. São Bento, guia de tantos que buscam proteção contra tentações, esteja comigo quando pensamentos me assaltarem na solidão. São Jorge, guerreiro fiel, inspire coragem quando o desejo de errar parecer mais forte do que a vontade de acertar. São Miguel, príncipe celestial, mantenha ao meu redor a presença dos anjos para que nenhum mal encontre brecha para entrar em meu coração. Que, unidos diante de Deus, os três possam interceder constantemente para que eu permaneça em pé, mesmo diante das tentações que diariamente batem à minha porta. Que as tentações não consigam controlar meus olhos, para que não se desviem para o que pode me corromper. Que não controlem meus ouvidos, para que eu não me alimente de palavras e músicas que me arrastam ao pecado. Que não controlem minha boca, para que eu não profira palavras de maldade, nem busque prazeres que afastam de Deus. Que não controlem minhas mãos, para que não se ocupem em obras inúteis ou pecaminosas. Que não controlem meus pés, para que não caminhem em direção a ambientes de perdição. Que não controlem minha mente, para que eu não me perca em fantasias perigosas. Que minha vida, em todas as dimensões, esteja guardada contra a influência do erro. Deus justo, sei que muitas vezes caí no passado, mas também sei que sua misericórdia me levantou. Hoje peço não apenas perdão, mas também proteção para que eu não volte a cair nas mesmas armadilhas. Que cada queda se torne lição e não repetição. Que cada fraqueza se transforme em oportunidade de crescimento interior. Que cada luta seja oportunidade de confiar ainda mais em ti. Que minha história seja marcada não pela quantidade de vezes que fui tentado, mas pelo testemunho de que resisti, com fé e perseverança. São Bento, São Jorge e São Miguel, continuem intercedendo por mim, para que minha vida seja preservada contra o mal. Que eu saiba buscar refúgio na oração, que eu saiba encontrar força na palavra de Deus, que eu saiba recorrer aos sacramentos e ao silêncio que cura. Que eu não viva dominado pelo medo das tentações, mas pela confiança de que com o auxílio do céu, elas não terão poder de me derrotar. Assim, permanecerei de pé, com o coração firme, sabendo que o Senhor é meu protetor e que nenhum mal prevalece sobre quem busca viver na luz. Que cada dia seja um passo mais longe do pecado e mais perto da verdade. Que minha mente, meu coração e meu corpo permaneçam guardados, agora e sempre, até o fim de meus dias. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.